A história de hoje é O Cego Estrelinho, do autor Mia Couto, recontada por essa contadora que vos fala, Edivânia Braz, aqui de Goiás. O cego estrelinho era pessoa nenhuma vez. Sua história poderia ser contada e descontada, não fosse seu guia, Gigito Efraim. A mão de Gigito conduziu desvistado por tempos e idades. Aquela mão era repartidamente comum, extensão de um no outro, siamesal. E assim era quase de nascença. Memória de Estrelinho tinha 5 dedos e eram os de Gigito postos em aperto na sua própria mão. O cego curioso queria saber de tudo. Ele não fazia cerimônia no viver. O sempre lhe era pouco e o tudo insuficiente. Dizia deste modo: tenho que viver já, senão esqueço-me. Gigitinho, porém, o que descrevia era o que não havia. O mundo que ele minuciava eram fantasias e rendilhados. A imaginação do guia era mais profícua que papaeira. O cego enchia a boca d'águas. Que maravilhação esse mundo! Me conte tudo, Gigito. A mão do guia era, afinal, o manuscrito da mentira. Gigito Efraim estava como nunca esteve São Tomé. Via para não crer. O condutor falava pela ponta dos dedos, desfolhava o universo aberto em folhas. A ideação dele era tal que mesmo o cego, por vezes, acreditava ver. O outro lhe encorajava esses breves enganos. Desbengale-se, você está escolhendo a boa procedência. Mentira, Estrelinho continuava sem ver uma palmeira à frente do nariz. Contudo, o cego não se conformava em suas escurezas. Ele cumpria o ditado, não tinha perna e queria dar o pontapé. Só à noite ele desalentava, sofrendo medos mais antigos que a humanidade. Entendia aquilo que na raça humana é menos primitivo, o animal. Na noite aflige não haver luz. Aflição é ter o pássaro branco esvoando dentro do sono. Pássaro branco, no sono, lugar de ave é nas alturas. Dizem até que Deus fez o céu para justificar os pássaros. Estrelinho disfarçava o medo dos vaticínios subterfugindo. E agora, Gigitinho? Agora, olhando assim para cima, estou face ao céu? Que podia o outro responder? O céu do cego fica em toda parte, mas Estrelinho perdia o pera quando a noite chegava e seu mestre adormecia. Era como se um novo escuro nele se estreasse em um nó cego. Devagaroso e sorrateiro, ele aninhava sua mão na mão do guia, só assim adormecia. A razão da concha é a timidez da amêijoa? Na manhã seguinte, o cego lhe confessava: se você morrer, tenho que morrer logo, no imediato, senão como acerto o caminho para o céu? Foi no mês de dezembro que levaram Gigitinho. Lhe tiraram do mundo para pôr na guerra. Obrigavam os serviços militares. O cego reclamou.
o que o moço inatingira a idade e que o serviço que ele a se prestava era vital e vitalício. O guia chamou Estrelinho à parte e lhe tranquilizou. Não vai ficar sozinho por aí. Minha mana, já mandei para ficar no seu lugar. O cego estendeu o braço a querer trocar uma despedida, mas o outro já não estava lá. Ou estava e se desviara propositado, e sem água, ida nem vinda, Estrelinho escutou o amigo se afastar, engolido, esponjínquo, inevisível. Pela primeira vez, Estrelinho se sentiu invalidado. Agora, só agora, sou cego que não vê. No tempo que seguiu, o cego falou alto, sozinho, como se inventasse a presença de seu amigo. Escuta, meu irmão, escuta esse silêncio. O erro da pessoa é pensar que os silêncios são todos iguais, enquanto não, há distintas qualidades de silêncio. É assim o escuro, este nada apagado que estes meus olhos tocam. Cada um é um desbotado à sua maneira. Entende, mano Gigito? Mas a resposta de Gigito não veio, num silêncio que foi seguindo, esse sim, repetido e igual. Desanimado, Estrelinho ficou presenciando inimagens, seus olhos no centro de manchas e em vias lácteas. Aquela era uma desluada noite, tinturosa de enorme silêncio. Pitosgando, o cego captava o escuro em vagas despedaços. O mundo lhe magoava a desemparelhada mão. A solidão lhe doía como torcicolo em pescoço de girafa. E lembrou as palavras de seu guia. Sozinha e triste é a remela em olho de cego. Com medo da noite foi andando aos tropeços. Os dedos teatrais interpretavam ser olhos. Teimoso como um pêndulo foi escolhendo o caminho, tropeçando, empecilhando, acabou caído numa berma. Ali adormeceu, seus sonhos zigue-zaguearam à procura da mão de Gitinho. Então ele, pela primeira vez, viu a garça, tal e igual como descrevera Gigitinho. A ave destoava, branca de amanhecer, latejando as asas como se o corpo não ocupasse lugar algum, nenhum. De aflição ele desviou o vazado olhar. Aquilo era visão de chamar desgraças. Quando a si regressou, lhe parecia conhecer o lugar onde tombara. Como diria Gigito, era ali que as cobras vinham recarregar os venenos, mas sem nem força ele coletou para se afastar. Ficou naquela berma, como um lenço enrodilhado da tristeza desses que tombam nas despedidas, até que o toque tímido de uma mão lhe despertou os ombros. Sou irmã de Gigito, me chamo Infelizmina. Desde então a menina passou a conduzir o cego, fazia-o com descrição e silêncios, e era como se Estrelinho, por segunda vez, perdesse a visão, porque a miúda não tinha nenhuma sabedoria de inventar. Ela descrevia os tintins da paisagem com senso de realidade. Aquele mundo a que o cego se habituara agora se desiluminava.
Estrelinho perdia os brilhos da fantasia, deixou de comer, deixou de pedir, deixou de queixar. Fraco, ele careceu que ela o amparasse, já não apenas de mão, mas de corpo inteiro. De cada vez, ela puxava o cego ao encontro de si. Ele foi sentindo a redondura dos seios dela. A mão dele já não procurava só a outra mão, até que Estrelinho aceitou, enfim, o convite do desejo. Nessa noite, por primeira vez, ele fez amor. Embevecido, num instante regressaram as lições de jiu-jitsu. O pouco se fazia tudo e o instante transbordava eternidades. Sua cabeça andorinhava e se guiava o coração como voo de morcego, por eco da paixão. Pela primeira vez o cego sentiu sem aflição o sono chegar e adormeceu enroscado nela, seu corpo imitando dedos solvidos em outra mão. A meio da noite, porém, Felizmina acordou, sobressaltada. Tinha visto a garça branca em seu sonho. O cego sentiu o baque. Tivessem asas embatido no seu peito, mas fingiu sossego e serenou a moça. Infelizmina voltou ao leito sonoitada. De manhã chega a notícia: Gigito morrera. O mensageiro foi breve, como deve ser um militar. A mensagem ficou em infinita ressonância, como devem as feridas da guerra se alocar. Estranhou-se o seguinte: o cego reagiu sem choque, parecia ele já sabendo daquela perda. A moça essa deixou de falar, órfã de seu irmão. A partir dessa morte, ela só tristonhava, definhada, e assim ficou, sem competência para reviver, até que ela se chegou, o cego, e lhe conduziu para a varanda da casa. Então iniciou-se descrever o mundo, indo além dos vários firmamentos. Aos poucos foi despontando um sorriso. A menina se sarava da alma. Estrelinho miraginava terras e territórios. Sim, a moça se concordava. Tinha sido em tais paisagens que ela dormira antes de ter nascido. Olhava aquele homem e pensava: ele esteve nos meus braços antes da minha atual vida. E quando já havia desvencilhado da tristeza, ela lhe arriscou de perguntar: isso tudo, Estrelinho, isso tudo existe aonde? E o cego, em decisão de passo e estrada, lhe respondeu: venha, vou lhe mostrar o caminho.